final de forma o Lula, arranhou todinho. Foi mesmo? De figraça. Thank you.
eles entram aqui pra andar na trilha, ó. Pode. Oi? Passar para o parque. Ah, vai parar? É. Na hora. Parando um pouco do véio aí? Pô, tem uma abertura de véio. Dá pra ver? Thank you.
Eu dei 44 porque eu não liguei naquela hora lá em casa. Quer voltar por aí, cara? Quer voltar por aí? Rapazinho, e aí, cachorrinho? E agora? Fecharam a portão. Eita, Carlito, onde é que a gente vem aqui? Tá fechado. Eita, tá no cadeado. Não tem outro caminho? Ah, é privado, né? Rapaz, a senhora pode abrir pra nós hoje? Opa, obrigado. Oba! E tem uns vanda no carro na noite pra cá? Eu sei, mas só tá certa. Aí de moto, entra aqui a gente não pode ir, só confia, mas é verdade. Aí a gente tá fechando. É, obrigado. Tudo bem? Tudo bom, graças a Deus. Bom dia. Viu, irmão? Obrigado aí por deixar a gente entrar. Obrigado.
Agora é só nós. Ah, um cara disse que é outro entrar, pra lá o outro cara disse. Por lá que eles entravam em carro, né? Que agora botaram o grita lá pra dar entrada. Ah, tá. Barrou a entrada dos carros. Olha o galinho. Não? Esse calido é todo estranho. Vem pra cá, não vou te filmar não. Pra cá, rapaz, tá doido, né? Tu vai pular? E se tiver uma pedra aí te esperando? Se tu morrer, eu vou ficar com tua bike. Olha os peixinhos aqui, ó.
Você já consegue nadar até lá naquela torre lá? Naquela trave? Vai lá. Deu uma câmera daqui pra ali que quer me salvar. Viu? Ele vai fazer respiração. Lá do outro lado até ele chegar. Já era. Mas ele faz respiração boca a boca. Já era. Aí era melhor deixar o tempo. Mas se fosse pra ele te salvar fazendo respiração boca a boca. Não, eu tô te falando, pode deixar morrer. Eu aposto que isso daí ia filmar ainda. Espera mais um pouquinho. Deixa esse desgraçado morrer lá. Eu acho que nem dizer isso. Espera mais um pouquinho. Deixa eu se afogar primeiro. Depois que tava aí. É. Aí é fundo. Aposto que nem dizer isso aí. Espera mais um pouquinho. Deixa ele se afogar primeiro. O bichinho vai com fome. Se tiver de novo, traz ração pra ele.